todo esse início, né? Uma pequena escalinha, ó, muda de corda e volta. Então, eu posso deixar a minha mão esquerda, os três dedos aqui, mais ou menos por cima da corda, né? Porque quando eu voltar, ó, na corda solta, minha mão já está lá. Eu tô retomando na pausa, né? Tá? E depois, somente lá no final, no compasso 20, 21, 22, 23, né? Que eu vou ter uma nota diferente, né? Que na armadura de Ré maior tem Fá e Dó sustenido, mas nesse compasso eu vou ter o Dó natural. Então, lembrando que ele é o segundo dedo, tá? Então, eu fiz no 22, ó, retomo e vou fazer segundo dedo aqui na corda lá, ó. Então, são essas terças, ó. Então, lembrando de preparar esse quarto dedo aqui, porque eu tenho uma mudança de corda, ó. Então, aqui é tranquilo, que é só tirar o segundo dedo. Agora, é o primeiro com o quarto aqui na corda Ré. Depois é tranquilo também, ó. Então, mais uma vez, nós podemos usar como estratégia de estudo, né, de prática, assim, fazer no pizzicato, né, principalmente esse tipo de trecho, né, para compreender essas terças, né, memorizar a melodia, memorizar toda o dedilhado, né, e depois também eu posso fazer, como eu falei na música da Capelinha de Melão, né, fazer às vezes só o arco, então. Dó, lá, si, sol, lá, fá, sol, fá, ré, mi, ré, si, ré, ré. Porque daí eu percebo em quais são os momentos que eu mudo de corda. Então, nesse primeira, eu só tenho na corda lá, ó. Dó, lá. Aqui sim eu tenho que coordenar a mudança de corda, ó. Si, sol, lá, fá. Agora aqui na mesma corda, sol, fá, ré, mi, ré, de novo mudando de corda, tá? E depois ir trabalhando isso lento, né, ó, né, pedacinhos assim, até a música ir, vocês irem conseguindo, né, ter mais fluência nela, tá bom? Então é isso, um abraço para todos.